Isso, velhinha. Ó, faz assim. A gente vai. Eu tava treinando. E os nossos, nossos oferecimentos. Que tal usufruir do melhor da gastronomia? Fiz muita careta. Gosto de Luana Pinha. Vamos rir, velhinha. Nesse projeto e poder. Valendo 3, 2, 1. Não lembro o que eu ia falar pra ele.